Pura Gangrena! Vamos para... Trilha. Cadê a trilha, meu Deus? Vamos para a segunda parte da batalha, que é... Eu não vou nem falar quem é, né? Vou chamar agora. Vamos anunciar. Anuncia um outro. Primeiro concorrente, diretamente da Zona Sul, DJ Bola. A banca! Poucas palmas. E aí, Bola, tudo certo? Quer dar um salve? Eu queria saber se ele se preparou pra estar aqui hoje. Vixe, valeu! Oh! Poucas ideias, moço. Poucas ideias, tá ligado? Já chega na cabeçada, tá ligado, moleque? E ele? Ele! Que veio diretamente... Da onde tem as águas? Que tinha uma mulher que falou... O Brasil que eu quero... Pode crer. É que o prefeito tire o sal da água. Ele veio de lá. Ele se chama Mos Def. Uma salva de palmas pro DJ Mos Def que vem aí. Uma única palavra, poucas ideias. Poucas ideias, hein? Ixi. Vai segurando, hein? Poucas ideias pra se lembrar. Sem mais delongas, toca disco 1. Toca disco 2. Primeiro round de scratch e o segundo de batida, certo? Que barulho é esse? Acho que é quando o bagulho fica parado, né? Então, Bola começa, toca disco 1. O Zé toca disco 2. Preparando a GoPro aí pra fazer aquele clique. 1 minuto e meio de scratch. Sem esquecer que sempre começa no scratch. E o segundo round é beat juggling. A gente conhece como batida. Né? Fala batida. Que é quando pega certo? Dois discos iguais ou duas músicas diferentes, né? E você cria um novo hit em cima, outro ritmo mais lento, mais rápido. Usando um par de toca-discos, o Nedu está me... Usando os toca-discos. Tipo parece um ponto, tradutor, né? Parece tradutor. Você usa o toca-disco como instrumento, não é simplesmente só pra tocar a música, né? Aí gerou o Babu e falou: turntablist. Foi ele que criou o turntablismo ou o beat juggling? A palavra turntablismo. Então, sem mais delongas, 1 minuto e meio de scratch pra DJ Bola, a banca! Tentar me fuder é burrice. Já te disse que tentar me fuder é burrice. Fique na sua, arrombado. Agora fica com seu ouvido bem aberto. Você vai tomar um sacode só pra ficar esperto, perto, perto, arrombado. Arrombado. Aê, que se foda, eu vou cantar de galo no seu terreiro. Cadê o bagulho? Oh, shit! Extremamente agressivo, fiquei um pouco vermelho. Que é isso, hein? Tem menor aqui de idade aqui. Fiquei até com calor, vermelho. Esse foi DJ Bola, round de scratch. 1 minuto e meio, também conhecido como 90 segundos, é de scratch para DJ Mos Def. Começou!
DJ Mos Def. Mos Motherfucker Def. Poucas ideias. Segundo round. E DJ aí, bola? Bola, beat juggling, batida. Tudo certo? Um minuto e meio. É o que eu mais gosto, mano, batida. Scratch, eu não sou fã de scratch. Eu Por gosto, isso que eu não saio daquele que eu faço lá, eu faço aqui. 90 segundos para DJ. Bola! Corre nas veias do preto brasileiro, nos deixa ligeiro. Nos toca discos. E só pra lembrar aos outros quase todos. DJ! Não tem jeito, são quase todos. DJ, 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 DJ. Nos toca discos, porque os DJ não tentam parecer, eles são DJ, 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 DJ. Só de palma. Bola! Antes do tempo, hein, meteu uma mala. 3 segundos. Tipo Fórmula 1, hein? 3 segundos. Fórmula 1 é milésimos, né? O bagulho foi. Esse foi DJ Bola. Vamos ver o que vai dar. Vamos ver, né? Vamos ver, né? E aí, Mos Def, tudo certo? Tá bem? Todo mundo tá de boa? Belex? Então. 90 segundos, uma salva de palmas. 90 segundos pra DJ Mos Def. Vou começar mais ou menos assim, ó. Pode soltar, DJ. Apreciadores do vinil agora no comando.
3, 2, 1. Poucas ideias. Yo, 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 yo. Esse foi DJ Mos Def. Aí, gente. Gol do Uruguai. Foi isso? Um barulho. Ah, eita, bicho. É o Uruguai que tá jogando? Quem que é? É Uruguai e... sei lá. Portugal. Os portugueses são pessoas... Jogo bom, então, hein? Bom, hein? Portugal e Uruguai. Aí foi jungle, batida, scratch. Cada um vamos mostrou. Ver o que a galera acha aí. O que vocês acham? Ó, toca disco com o DJ Bola. O que vocês acham? Faz barulho quem gostou do Bola, no bom sentido. Da hora. Faz barulho quem gostou do Mos Def. And é, o, tá um pouco... É, antes de mais nada, né? É assim, né? É muito difícil você montar uma rotina e chegar aqui e executar, né, e mano? E as pessoas olhando. Então, e, mano, é uma puta pressão. Então, lógico, a gente escolhe aquele que fez um bagulho mais da hora e tal, mas não quer dizer que seja o melhor, você entende? Então, faça um barulho para todos os DJs aqui, por favor, mano. Por favor, por favor. É muito difícil criar uma rotina, mano, é apresentar chato, com as pessoas, é mó treta. E às vezes você faz e executa errado, então é foda, né? E o meter as caras, igual ele falou, que é o mais meter difícil, assim, não é só em casa, sim. Né? Tipo, ter a coragem ter de ir no coragem, campeonato, mano, e falar, tá puta, eu vou lá e as pessoas têm que ver. É uma evolução, você evolui também. E ele ainda chegou meio que o último dos 16, né? Não precisava de 16 então, de dia. Da hora. Já passou por uma eliminatória que foi a escolha dos vídeos e tal. Né? Ah, pode crer, pode crer. Então é isso. Poucas ideias. No 3, 2, 1, vocês levantam o moedinho. Toca disco 1, toca disco 2, certo? Mos Def toca disco 2. Bola toca disco 1. No 3, 2, 1. É, foi o 1, né? 3, 2, 1. A exclamação veio no 1. Salve de palmas pra bola. Obrigado, mano. Então, na poucas final, ideias. DJ Nico... O Nico já tá aqui, ó. Poucas ideias, já pega o boi. E o DJ Bola já tá aí, aposta, ó. Já põe aquela frase lá, aqui no kill, poucas. Sakura Granada!